Estava aqui continuando, né? Eu agora vou falar sobre empacotamento no Debian, como é que socorre. É uma palestra extensa, um pouco complexa, que eu tenho que fazer um milagre aqui na frente para conseguir fazer no tempo. Então, já é certo, não haverá tempo para perguntas. Quem tiver dúvida, assim que eu terminar, eu, eu saio para o próximo palestrante entrar na mesma hora e dou uma chegadinha ali fora. Pode me procurar ali tirar as dúvidas, tá? Porque é bem extenso mesmo. A ideia aqui é fazer uma demonstração para vocês de como é que ocorre é, esse negócio do empacotamento, como é que isso funciona. Então, eu tenho aqui um sumário bem básico, rápido, que eu não posso perder tempo com isso, e aí nós vamos para a prática direto no Shell. Características, então, do, do empacotamento. Ele é um trabalho executado sobre o código-fonte. É, o empacotamento, eu tenho que dar essa visão inicial para vocês entenderem, ele é um. Humano robotizado, vamos dizer assim. Quando você vai fazer algum trabalho em cima de um código fonte, geralmente, vamos pegar em C, você faz lá, /configure, make, make install. É isso que o pacote vai fazer. Não é como algumas pessoas pensam, que você faz o configure, make, make install, gera o executável, pega esse executável na mão, soca dentro de um lugar ali que se chama ponto deb e distribui. Não é assim. O ponto deb é gerado sozinho ele sozinho fazendo configure make make install, tá? Há uma preocupação com a preservação do código fonte do autor, que a partir de agora nós vamos chamar de upstream. Então o autor do programa é o upstream. É, se você tiver que modificar alguma coisa nesse programa porque está com algum erro, você vai fazer via patch. Então vai aplicar um patch no momento ali do erro. Terminou vai remo de fazer o pacote, vai remover o patch e o programa do upstream vai subir junto para o Debian inalterado. Há casos especiais em que, dentro desse código-fonte, há elementos que não são livres. Um exemplo: PDF. O que é software livre? Uma das nuances é tudo que você pode modificar de acordo com as suas necessidades. PDF você não pode modificar. Então o PDF não é livre. Então, para você disponibilizar um PDF dentro de um pacote, dentro do código do autor, tem que ter o código-fonte dele. Em TXT, HTML, doc, ODT, o que for, mas de alguma forma que você possa modificar. Aí sim esse PDF pode entrar no pacote. O fonte não precisa. Mas o fonte tem que estar no código fonte. E às vezes vem programas de alguns autores com PDF lá dentro, sem o fonte. A gente tem que tirar o PDF para aquele código vamos dizer assim, ficar livre. Nesse caso, há uma pequena modificação no código do autor, mas isso, inclusive, é descrito dentro do pacote que isso foi feito. Uh, geralmente ele é feito na release unstable, então tudo que a gente empacota, ou quase tudo, é para seed unstable, porque ali é o ponto de entrada é, de pacotes no Debian. Você só vai empacotar alguma coisa para stable se você estiver corrigindo um bug ou uma falha de segurança no stable. Mas você está empacotando é, um programa novo, ou uma versão nova de um programa que já exista, ou. É uma revisão do seu empacotamento. Que você achou melhor mudar alguma coisa, ou sei lá, melhorar alguma coisa. Isso tudo vai para unstable. Aí você fala assim: Poxa, então eu vou ter que instalar unstable na minha máquina. Eu só gosto de stable. Não. Você pode instalar unstable e viver unstable o resto da vida? Pode. O que requer experiência. Tá? É, às vezes eu vejo pessoas falando, ah, bota un um stable no seu computador e seja feliz. Oh, oh, oh. Opinião pessoal. Quem é usuário normal e tudo mais. Para bom entender, do me apabá né? Então, é. Você pode fazer o seguinte: você pode trabalhar com enjaulamento. O que é enjaulamento? Com o um comando de bootstrap, que é o comando que instala o Debian na sua máquina, você vai instalar um Debian dentro de um diretório. É uma coisa simples, só para vocês terem uma noção: é isso aqui. Digamos que eu tenho um diretório jaula. Eu vou dar um comando mais ou menos assim: ó. É, de bootstrap, a seed, que é o que eu quero, barra. Jaula, então ele vai instalar um SID dentro de jaula e o a minha fonte é um repositório qualquer é Debian. Pronto, só isso. Ele vai fazer download do Debian nesse local, que é um repositório normal, faltou aqui na né, barra, e vai instalar um SID dentro de Jaula. Aí você vai fazer uma ação chamada enjaulamento. Dêem uma olhada aqui na minha raiz. Essa é a minha raiz normal, eu uso stable, tá? É, e eu tenho aqui um lugar chamado jaula seed. Olha como a raiz é diferente. Dentro desse jaula seed, tem um, um Debian instável instalado. O que, que eu faço agora em jaulo? Se H root, quer dizer change root, troque a raiz para jaula-seed. O que, que eu estou dizendo? A partir de agora, a raiz do seu sistema operacional é esse diretório jaula-seed. Então, ele diz assim, ó, a partir de agora, jaula-seed é barra. Pronto. Olha como ficou a minha raiz agora. E é o topo do sistema. Se eu fizer cd... Ponto, ponto, eu não consigo sair de lá porque já é a minha raiz. Eu estou enjaulado. Para sair, eu faço exit. E agora eu voltei. Desculpa. Voltei a ter aqui a minha raiz original. Aqui é stable, lá dentro é unstable, tá Então, ou você instala unstable, ou você trabalha com enjaulamento. Tem outras formas de se trabalhar também: é... É, jaulas mais automatizadas e tudo. Aí é a gosto de cada um. Eu gosto mais dessa mais artesanal aqui. Eu. Aprendi assim, carrego isso há anos e aqui eu faço muitos malabarismos que eu gosto. Talvez não seja mais prático que o S-Build, tem o S-Build que é mais automatizado e tudo, mas é a gosto de cada um. É a mesma coisa, você usa F, é, VI, eu uso Nano, o outro usa MC Edit, essa coisa toda, é gosto de cada um. Ah, o processo é constantemente monitorado por ferramenta. É, ferramentas de busca de erros, enquanto você está empacotando, eles vão, a própria ferramenta, o próprio ambiente vai apontando o um erro, ó, aqui faltou tal coisa. Aqui você faz tal coisa que contraria a política Debian. E na hora que você faz o upload, também algumas ferramentas rodam no seu pacote e começam a escrever relatórios num determinado loca, local que você tem acesso, todo mundo tem acesso, dizendo de problemas no seu pacote. Além de que a checagem do empacotamento é feita por múltiplas pessoas e equipes, as pessoas que estão enviando bugs. É, já aconteceu várias vezes de eu botar pacote novo no Debian e duas horas depois tem um bug aberto a é gente que fica olhando os pacotes que estão entrando instala e já procura bugs alguma coisa assim isso ajuda muito o projeto porque isso aí ajuda a gente a ter qualidade e no mundo inteiro tem muita gente que se dedica a isso muita gente é... Documentos relevantes. Então tem dois documentos aqui que eu considero, três que eu considero básicos, para quem quer fazer empacotamento. Primeiro, o guia dos novos mantenedores, que é o guia oficial de empacotamento no Debian. A proposta dele ele é constantemente atualizado, é te ensinar passo a passo como fazer um pacote. Ele é muito bom. Ele te ensina o que você quiser. Ah, empacotar um programa simples, uma libre, uma coisa mais específica. Tem dois meus aqui, porque é, eu gosto muito também de, de ser tutor de empacotamento. Né, da, da, eu dou aula às vezes via e-mail para quem é de fora do Brasil e tudo mais. Ah, então, tem dois documentos em português. Ah, dois recursos, aliás, em português, que é o Guia de Empacotamento de Software no Debian. Esse aqui é um negócio simples. É um guiazinho dobrável, frente e verso, que você dobra e ali diz é, o básico do empacotamento, para você ter um, um checklist, né, vamos dizer assim. E um que eu preparei agora recentemente, era um sonho antigo já, de dois, três anos atrás, mas nunca tive tempo, que foram as videoaulas sobre empacotamento no Debian. Estão nesse endereço aqui embaixo. E são seis aulas. Eu ainda estou devendo a sexta, mas a sexta é uma aula mais de curiosidades para quem já sabe fazer a coisa. Você aprende mesmo é na segunda e na terceira. O total desse, dessas videoaulas dá uma média de 15 horas. E ali eu tento abordar o máximo possível de problemas, de como fazer passo a passo, mas também, ó, oh, isso aqui é um problema que você pode ter no seu pacote, isso aqui é um caso especial que vai acontecer não sei o quê. Complementares. Depois que você já tem uma noção, você obrigatoriamente tem que ler isso aqui, que é a Política Debian, que diz como um pacote tem que ser. É a referência dos desenvolvedores, que trata de alguns casos mais específicos. A File System Hierarchy Standard, que é um documento muito interessante, fácil de ler, que é o documento que diz onde cada coisa tem que estar no Unix. Por exemplo, qual é a diferença de BIM e SBIM? E de BIM e o SRBIN. O que é uma library? Tudo isso está descrito na FHS. E se você não seguir a FHS, você vai ter problemas em empacotamento. E a Debian Free Software Guidelines, que é o que diz, a norma do Debian que diz o que é um software livre. Let's go. Vou fazer uma demonstração prática. Essa micro palestra está disponível nesse endereço, né? E agora vamos lá. Eu vou tentar fazer aqui um pacote voando. Voando eu consigo fazer. O problema é voando e explicando todos os passos, né? Ah, eu vou usar o, um pacote de um programa de um amigo, de um alemão, que ele é muito simples. Como a gente tem uma interatividade muito boa, interação muito boa, ele já sanou todos os problemas do programa dele, empacota sem nenhuma correção por parte do empacotador, então é fácil. Que vai ser o PK Fix. E eu vou. Ele já tem a versão 1.10, mas eu vou pegar 1.02, que se der tempo, no fim eu mostro como passa para essa daqui, depois do pacote estar pronto. Então vamos lá. Vou enjaular. E aí, eu já tenho aqui na minha raiz, eu deixei pronto aqui o download, o PKFIX 1.0.2. Eu vou criar um diretório aqui, para não ficar embolando coisa na raiz, eu sempre faço assim, chamado PKG. PKFIX. Eu vou copiar esse pkfix fix lá de, para dentro do pkg pcap fix. Vou entrar lá. Aqui está ele. Destargear, né? Abriu. Entramos no diretório. Todo empacotamento envolve um estudo prévio. Do upstream, você vê o que tem lá dentro, como é que ele trabalha, licença, essa coisa toda. Ah, já tem um readme aqui dizendo como as coisas ocorrem. Uma coisa que você tem que saber é qual é a licença. Se a gente der uma olhada aqui no copy, ele vai dizer que é GPL 3. Mas isso não é o bastante. É, pode ser que nos arquivos ele diga alguma coisa diferente. Por exemplo, ó, esse arquivo aqui é BSD. Uma coisa que eu sempre faço, tem um, um programinha que é o License Check, que vem no Dev Scripts, que é um dos pacotes que a gente instala no ambiente de, de construção, né, no ambiente de empacotamento, que ele checa para você as licenças de cada arquivo. Mas, algumas vezes, ele deixa algumas coisas escaparem. Então, eu gosto de fazer assim, eu sei que o básico já é GPL3, ok. Mas eu gosto de fazer um egrep aqui, maluco, que é um grep que procura. Se encontrar erros, ele fica em silêncio. Recursivamente, ele entra diretório adentro. Ignorando maiúsculas e minúsculas. Isso aqui quer dizer after. A25. After em grep, tem o after, o before e o ambos. After é A maiúsculo, before é B maiúsculo, ambos é C maiúsculo. Isso quer dizer o seguinte: quando você encontrar o que eu quero, mostra também as 25 linhas seguintes. Menos B maiúsculo mostra as anteriores e C maiúsculo mostra antes e depois. Então, eu vou procurar aqui por copyright e public domain. Que são as coisas que nós podemos encontrar em termos de licenciamento em todos os arquivos. E aí vem isso. Então aqui eu já sei que eu tenho o... O Robert cro aqui 2012 a 2013 e ele está dizendo aqui que é gpL 3 ou qualquer licença ou qualquer versão posterior então é gpL3 mais 3+. aqui ele está dizendo a mesma coisa e aí você vai perseguindo né ah, olhando o que, que você encontrou aqui às vezes você é necessário ó, sempre gpL3 e o mesmo cara também. Aqui só mudou o ano, 2012 e 2014, está mais atualizado. Já tem o e-mail dele. Isso aqui é um dado interessante para a gente. Tá, vou pegar aqui. E já vou guardar esse dado. É... Quando for muito grande, você tem que jogar isso dentro de um arquivo para dar uma analisada com mais calma. Um editor de texto e vai rolando dentro do editor de texto. Porque um programa, ó, esse já está terminando um programa simples normal do dia a dia essa aqui é a licença GPL ele é simples assim são poucas linhas a cópia é a maior coisa que tem aqui dentro mas acabou agora você pega uma uma libgphoto por exemplo como tem que é um amigo meu que mantém são 30, 40 mil linhas assim que vêm de resposta a esse comando e você tem que analisar a licença tudo bem é um pacote é um programa complexo o pacote é complexo você tem que ter know-how para isso. Às vezes você fala assim: não, estou iniciando, vou pegar uma coisa mais simples. Tá? Mas é do perfil de cada um. Por exemplo, esse meu amigo só gosta de coisas complexas. Ele só trabalha com, traba com pacotes desse tipo desde que ele começou. Quando ele começou? Outubro. O que, é que ele é hoje? DM. E ele mantém Gfoto, libgfoto, essa coisa toda, sozinho. Tá? É o Herbert. Bom, então, o que, que eu vou fazer aqui? Eu já sei qual é o esquema, é, ele está fazendo um programa em C, ele usa GPL, é, 3+, e agora eu vou dar um comando aqui, que vai gerar uma coisa chamada, é, vai promover uma coisa chamada debianização. Debianização é gerar um diretório debian, é lá dentro que vai estar o empacotamento. Então, eu trabalho assim, a gente no empacotamento trabalha com uma ferramenta chamada debhelper. Tudo que for DH é debhelper. Vocês vão ver vários DHs. Então, eu vou de usar o DHMake, eu estou dentro do diretório do upstream, eu vou dizer que o arquivo, o file, eu vou apontar lá para fora, para o e vou dizer que a licença é GPL3. Aí ele vai perguntar, você quer gerar um binário simples, independente, binários múltiplos... Uma library, um módulo de kernel, um patch de kernel. Na verdade, se você souber empacotamento, a partir do simples, você chega em qualquer um. Eu vou dar só uma ideia para vocês é, diferenciarem dois aqui, que é o binário simples do binário múltiplo. Binário é o ponto deb que vai ser gerado no final. Tá? Tem códigos fontes que geram apenas um ponto deb, é o caso desse. Mas tem é, códigos fontes que geram binários múltiplos, exemplo, LibreOffice. Ele vai gerar um ponto deb para o writer, um ponto deb para o empresa, um ponto deb para o calc, esse é binário múltiplo. Mas se você for para o single, você produz qualquer um a partir do single, não é difícil não. Então no caso desse aqui, ele vai gerar um binário único, ao single. E aí, por determinadas variáveis de ambiente que tem setadas dentro da jaula, ele já sabe qual é o meu nome de mantenedor, qual é o meu e-mail, a data ele pega no sistema. Há um formato é, padronizado para nomes de programas que é o nome traço versão. Então ele já sabe que é o backup fix traço é, a versão é 1.02 GPL 3 pacote simples Enter para confirmar pronto. Foi gerado aqui o diretório Debian. Dentro desse diretório Debian é que nós vamos trabalhar com empacotamento. Aqui tem uma série de templates uma série de elementos que vão te ajudar durante o empacotamento, né? É, então, nós vamos aqui retirar o que nós não vamos usar e deixar só o que nós vamos usar. Eu vou explicar muito rápido o que, é que nós vamos não vamos usar para eu ter mais tempo para o que nós vamos usar. A gente faz um diretório lá no TMP da jaula, eu vou chamar de backup. Porque, em vez de deletar, move para lá os arquivos que são, entre aspas, lixo. Porque no meio do empacotamento você pode descobrir que você precisa de um daqueles e aí você traz de volta. Uh, change log, change log, ele é o change log do empacotamento. Cada versão de pacote que sair, cada novo é, pacote que sair, né, que você fizer o, o, a revisão dele, vai ter um change log específico. Deixa eu ver se a web tiver boa, que eu mostro isso para vocês. Esse aqui é um site, o packages.qa.debian.org. Lá vocês podem ver a vida de qualquer pacote. Deixa eu botar aqui para vocês. Esse aí. Então, lá vocês conseguem ver a vida de qualquer pacote. Vou pegar o próprio backup fixo aqui. vamos ver se vai Deixa eu fazer um change aqui que às vezes resolve daqui a pouco ele com certeza vai aparecer a gente volta aqui se eu lembrar né e eu mostro para vocês o que eu ia mostrar que é o change log desse daqui ah, já já mas aí o que vai acontecer é o change log do pacote. Compat é a versão de, de Deb helper que nós estamos usando. No caso hoje em dia nós usamos o DH9 Deb Helper 9. então lá dentro vai estar escrito somente 9. Copyright é o licenciamento do programa do upstream e do empacotamento. Docs são documentos do upstream que você pretende colocar dentro do pacote initd, é, quando você tem um daemon, ele tem que ser iniciado, parado, essa coisa toda, tem aquele barra etc, initd, hoje em dia você vai usar o systemd né, no próximo Debian, essa coisa toda. Ah, digamos que o upstream te dá um, um determinado serviço, um daemon, já aconteceu comigo, mas ele não te dá um init desse daemon, você vai ter que fabricar o init desse daemon. Esse initd aqui é um esqueleto, é, de initd que você pode usar como base para fazer um initd. Como isso aqui não é um dimon, é um programa normal que roda em linha de comando, nós não vamos precisar disso, eu já vou mover esse initd lá para aquele tmp backup. ManPage, aqui há um esqueleto de manPage e também um esqueleto em sgml para poder converter, e em xml para poder converter. Ah, tudo isso aí ajuda você a gerar uma manpage, apesar de que eu uso outro método. Se você tiver um pacote que coloca alguma coisa em, em barrabin, sbin, srbin, srsbin ou srgames, esse executável tem que ter manpage. Ah, e o upstream não fez manpage, você vai ter que fazer. Ah, a manpage é feita numa linguagem chamada Grof ou hoff, depende. Ah, você vai ter que é, escrever nessa linguagem. Deixa eu já mover esse daqui que eu mostro para vocês. Ah, por exemplo, Manpage 1.x já é em Hof. Quando você chama isso aqui em termos de manual online, ele aparece assim, ó. Então isso aqui é um esqueleto para você. Ele botou o nome do seu pacote, porque ele já capturou isso, mas ele não fez a manpage para você. Você vai ter que fazer. Eu uso um, um negócio que por acaso sou eu que mantenho o, o pacote, chama TXT to man. TXT to man é moleza. O que, que você tem que fazer? Você tem que escrever a manpage assim, ó, do jeito que você vê. Você escreve um TXT da manpage do jeito que você vê aplica txt to man, ele transforma em hof. Porque ele sabe, ó, aqui tem dois espaços no início, então esse aqui é um parágrafo, aqui em letra maiúscula colado, então esse aqui é o um nome de sessão. Ele fabrica o código para você. Simples e direto. Tá? No caso, o upstream ele já proveu uma manpage, que é esse fix 1 que tem aqui, isso já é a manpage. Está aqui. Tudo que vocês verem, nome do programa, ponto de 1 a 9, é uma manpage. O que é, que é isso? É o nível. 1 um, são executáveis em geral. Como é que você vê isso? Man. Man. Já viram isso? Man, man. Manual do Man. Aqui estão as sessões. Então, 1 um, são executáveis em geral. 5 é, são arquivos de configuração. Por exemplo, tem manpage do barra etc barra 6 são jogos. Então, se é um jogo, digamos, Pac-Man, você vai lá, a ManPage é Pac-Man.6. A ManPage é assim. Então, o Upstream já fornece. Então, a gente não vai precisar desse ManPage aqui também, nenhum deles. Menu. Menu é caso o Upstream forneça um programa gráfico e não coloque o ícone dele lá no, no menu do KDE, do Gnome e tudo mais o menu te ajuda a fazer essa tarefa. É um negócio simples, que você diz ali só o nome do programa, o ícone, tudo mais. O que, é que ele precisa, qual é o executável que vai ser executado quando você clicar em cima, dá para botar aqui icon igual, o ícone que você vai usar, né? e aí ele te ajuda caso o upstream não tenha lhe fornecido esse dado. Não rolou aqui ainda. Pode ser que agora venha. Vamos tentando. Né? Começa muita gente a usar, fica congestionado. Mas, em suma, é, o menu a gente também não vai precisar. Tem uma série de backups fixos aqui, que começa com o Chrome. Vocês devem estar vendo aí. É quando você precisa que o seu pacote, depois de instalado, gere uma tarefa agendada para um executável dele. É, o backup fix default ele vai jogar ao, algum elemento dentro daquele diretório barra tc barra default. Vários aqui devem conhecer. Isso é usado com o backup fix docbase, ele é utilizado quando você está instalando via ali o arquivo docs documentos do tipo HTML, PDF, essa coisa toda, dentro do pacote. Então, esse backup fix doc, base, ele indexa esses HTMLs e PDFs e etc., de forma que naquelas centrais de ajuda de documentos do Gnome, do KDE, quando você bota ali alguma coisa para procurar, além dele procurar em manpage e tudo mais, ele ainda procura nesses documentos também. Isso a gente não vai precisar agora os posts e os pres é, post inste post rm pré inst pré rm isso aqui é o seguinte post inst isso aqui são ações esses arquivos são um shell tá? é, o interior deles são ações que ocorrerão caso você precise depois que o pacote for instalado tem pacote que vocês instalam, que quando termina de instalar, ele escreve na tela ali no shell. Lembre-se de verificar o diretório tal e tal para é, ativar o seu DIMO. isso é um post inst. Outra coisa que pode acontecer é o seguinte: é um exemplo clássico, você instalou o Apache, o que, é que acontece? Ele sobe, ele entra no ar. Né? Quem coloca ele no ar? Post inst. O que, que você tem que fazer antes de remover o pacote do Apache? Tirar do ar, pré-RM. Então, o Post Inst, ele executa depois da instalação, o Post RM depois da remoção, o Pré-RM antes da remoção, o pré-inst antes da instalação. Não é o caso para a gente. Readme Debian. Readme Debian é quando você é, precisa falar para o teu usuário final alguma coisa que o upstream não falou. É, exemplo: o cara fez um programa, lançou no mundo, o programa é complicado e ele nem ensinou como é que usa. Você pode fazer um tutorial de uso e colocar dentro do Readme Debian. Readme Source. Readme Source é quando você precisa fazer alguma modificação no código fonte. Tipo, retirar o PDF que não tem fonte, né? Você descreve isso lá dentro. Nenhum desses arquivos são necessários para a gente nesse pacote. Então, eu vou copiar lá para o TMP. Copiar não, mover. Teve um erro aqui. Juntou dois aqui, né? Tá. Os anteriores já tinham ido, não existem mais. Ficou o que nos interessa. O Watch.exe. Esse X é de exemplo. Você tem que mudar isso para o Watch. Na verdade, é... eu prefiro fazer na mão do zero Watch. Eu vou ver daqui a pouco se eu uso esse aqui ou não. Olha aí o backup Fix. A página dele fala tudo sobre a vida dele. Desde que ele entrou no Debian em 31.5 de, de 2013 até hoje, todos os bugs, quem mantém, é, quais são as versões que tem no Debian. E o change log dele, por exemplo, está aqui. Se agora o changelog log vier. Vamos continuar esperando então. Daqui a pouco eu mostro o changelog dele que é, o changelog log é, já é maior. Né? Bom, vamos lá. Começando. Change log. O change log inicial é só isso aqui, ó. Pickup fix é a versão 1.02 do upstream, primeira revisão Debian. Revisão Debian é cada vez que você mexe no pacote. Às vezes você subiu o pacote, mas há algum probleminha nele que você nota, ou nele ou no seu empacotamento, né? E você precisa subir uma nova versão do pacote. O upstream continua sendo 1.02. Um Aí essa nova versão vai ser um traço 2. Depois um traço 3. Tem pacotes, por exemplo, que. Aliás, programas que estão órfãos de upstream. A última versão que o cara lançou foi em 2003, por exemplo. E volta e meia você tem que fazer uma correção nele, porque mudou alguma coisa no Debian, mudou alguma coisa no GCC, não compila mais. Você tem que fazer um patchzinho. Então, tem programa aí que está abandonado pelo upstream, por exemplo, desde 2003, que já está na revisão traço 60. Alguma coisa assim. Como eu falei antes, sobe para o unstable geralmente. E como esse pacote é novo, é, ele nunca esteve no Debian, você vai ter que fazer o um, um, seguinte: você vai ter que abrir um bug no Debian. Esse bug se chama ITP. É porque bug é o nosso sistema de tickets. Serve tanto para mostrar uma falha num programa quanto para coordenar uma ação administrativa. Eu falei na palestra anterior: ah, quando você vai se tornar DM, você quer que insira a sua chave no chaveiro, você abre um bug pedindo isso. Quando o cara insere, ele fecha o bug. Então, aqui a gente abre um bug chamado ITP, quer dizer Intent to Package. Você está demonstrando ao mundo que você tem intenção de empacotar aquilo. E quando você submete o bug, volta um número sequencial do sistema de bugs. É, hoje já está lá pelos 780 mil, alguma coisa assim. Então, você vai botar o número, 780 mil e um, por exemplo. Foi o número que retornou. E quando o seu pacote entrar no Debian, ele vai passar por determinados robôs, e um dos robôs pelos quais ele vai passar, a primeira robô é a Havana. Ela vai ler o changelog e vai falar: um tem que fechar o bug oitenta mil e um. Ela fecha o bug quando o, o Debian entra. Ah, vocês sabem que o, o Ubuntu ele usa lá launchpad, né? para o sistema de bugs, né? Então, digamos que tem um bug, porque assim a gente faz o pacote no Debian, coloca, duas horas depois ele já está no Ubuntu. O Ubuntu ele pega o pacote ipslitters e porta para lá e pede saudações. É isso que acontece. Então, digamos que abram um bug contra o meu pacote lá no Ubuntu, no Launchpad, não abriram no Debian, só no Ubuntu. É, já está em um milhão e tanto lá. É o bug em um, um milhão, por exemplo. Eu posso fazer isso aqui. Ó. Ou seja, quando ele entrar no Debian, a Havana vai ler esse closes, vai fechar o 780.001, e e quando o Ubuntu sugar, entre aspas. O sistema deles vai ler a LP e vai fechar o bug lá também. Então daqui eu fecho um bug lá. Tá? É bem interessante essa integração. Isso aqui é um comentário que eu tenho que remover. Eu não vou remover, eu vou deixar ele aqui, por enquanto. E aqui embaixo, quem fez a, o pacote, a data e tudo mais. Está aqui, ó, o. O. Change log do backup Fix desde o início, tá? Está ah. ali atrás o terceiro que é DD, não estava na hora das apresentações, está de azul ali, ó. Aquele cara sério ali. Ah, ele... E ele mesmo, por exemplo, quando eu não era dedê, ele foi ele foi meu sponsor nesse pacote aqui. eu Acho que foi ele que subiu a primeira vez esse pacote aqui, se eu não me engano. Ele até, deu, deve lembrar, deu umas sugestões. Oh, coloca um exemplo lá dentro, o cara vê um, uma pkp quebrada, tudo mais, né? sugestões que vieram do sponsor. E até hoje está assim. É... O compate então, o terceiro também, eu mostrei a foto dele, é outro que pode assinar a chave de quem estiver interessado, né? a chave GPG. É... O Compat é 9, porque nós estamos no Debian Helper 9. O Control, ele é um arquivo muito importante, que ele faz algumas mágicas. Então, aqui, por exemplo, ele... É, essa parte superior aqui, ó, ela trata... Do código fonte do autor, do upstream. E essa parte de baixo trata do binário que vai ser gerado, do ponto Deb. Binário múltiplo, a partir de um simples, é só você copiar isso aqui, aqui para baixo, e botar o novo nome. Por exemplo, backup fix-doc. Entendeu? É assim que faz um múltiplo. E ele já sabe que ele tem que gerar dois pontos Debs diferentes. Um backup fix e um doc. A partir do mesmo código-fonte. Então, o nome que o autor deu foi Pickup fix. Sessão, sessão eu tenho que olhar lá no, no Unstable quais são as sessões. Não dá tempo de eu ficar passeando nos sites aqui, mas em suma, isso tudo tem nos manuais, tem lá no vídeo, essa coisa toda. A sessão que ele vai entrar é a network, que a gente chama de NET. Porque esse programa ele corrige é, capturas de TCP dump, Wireshark, que estejam quebradas. Prioridade, para nós mortais, geralmente vai ser optional. Porque prioridades superiores são tipo assim, essential, required, essential não, required, é, standard, required. O Debian não funciona se não tiver o pacote que você fez. Eu acho que eu nunca vou chegar a isso na minha vida. Né? É, então, geralmente, para nós é optional. Uh, o mantenedor, que estava na variável de ambiente, na debenização ele já pegou isso, debhelper Helper, que eu estou usando, a é versão 9, é a mesma versão que entra lá no Compat. Stand -a version, é a versão da política, nós estamos usando hoje a política 396, isso está lá no rodapé dela, diz lá, ó, essa política 396, só ir no link e olhar. Mas digamos que eu esteja com 395, eu vou botar 395, mas é 396, tá? Homepage, aqui você coloca de onde você fez o download, então o download foi feito daqui. É... Ah, e o terceiro também, só para vocês entenderem até a palestra anterior como funciona o ciclo, ele também foi meu advogado, é, tanto para DM quanto para DD. Então a gente vai se integrando e esperamos que vocês um dia sejam é, os nossos patrocinados para daqui a pouco ser advogado de alguém. Gostaria que isso acontecesse com muitos aqui. Façam os processos que quem gosta dessa área é legal. Bom, essa parte aqui é para manutenção é, do, do ciclo de empacotamento é, num sistema de controle de versões. Normalmente hoje no, no Debian a gente está usando git antigamente usava vcs o svn mas mais vcs e hoje está usando git porque eu mesmo acredito nisso que hoje em dia principalmente para esse trabalho muito colaborativo git é o melhor sistema de manutenção de versões mas você pode usar vcs aqui o é, svn desculpa eu tô falando vcs svn desculpa pode usar svn ou, ou outro que você queira. É, e aí, se você é, habilitar essas linhas, você constrói o repositório. A, na verdade, hoje o formato é esse aqui. Essa aqui é um, é um template mais antigo. E você constrói o repositório e lá você mantém o histórico da modificação do pacote. Assim, todo mundo pode acompanhar. Por quando é que esse cara fez essa modificação? Além do change log, você ainda tem um VCS para te ajudar. O pacote é o backup fix, é a arquitetura N, quer dizer que ele vai ser compilado em todas as arquiteturas que existem no Debian. Isso aqui são elementos mágicos que conseguem, entre aspas, adivinhar, não dá tempo de eu explicar a fundo, mas adivinhar dependências. É, com base em libraries que você coloca aqui em cima, tipo. Pra, aqui são dependências de construção. Para construir, depende da library tal. Então, se para construir depende da library tal, para usar depende da library tal também, que é a dela, alguma coisa assim. Mas é aqui que você pode fazer umas mágicas, tipo colocar assim, ó, vírgula, Apache 2. E aí, quando você fizer uma PTG install no seu pacote, ele vai dizer assim: também serão instalados os seguintes pacotes, a parte 2 tudo mais. Porque a é dependência de funcionamento. Lá em cima de instalação e embaixo de funcionamento. Descrição: geralmente você vai pegar isso aqui do site do Upstream. Então, é, você. Ninguém melhor do que o cara que fez o programa para explicar o programa. Né? Geralmente você vai colocar isso aqui. E aí você vai fazer a descrição curta aqui. Não pode começar com artigo. Você não pode escrever assim, por exemplo, a program. Isso contraria a política Debian, que diz que a descrição curta não pode começar com artigo. Eu vou deixar errado para vocês verem o que vai acontecer, mas a program, é to repair ou broken e tal. Eu tirei esse o. Pronto. E aí você aqui obrigatoriamente tem que dar um espaço no início da linha. E quebrar na, nas colunas 80, né? Tem gente que não gosta de deixar mais em pessoal. Então a gente pode tirar isso aqui colocar um A. E aí você vai quebrando aqui na coluna 80, o próximo dela, ah, deixando o melhor organizado possível. Então quebrando sempre ali, procurando quebrar. lógico, que você vai ler o texto, ver se tem alguma incongruência, algum erro, alguma coisa assim. Eu estou fazendo rápido por causa do tempo. Mas... Você ah, vai tentando dar o, o melhor aspecto possível. Não fazer uma montanha russa, né, um negócio assim. Aqui já ficou meio ruim, então começa a quebrar de novo. Tira aqui o header e bota para outra linha. Vai ajeitando. Não vou chegar aqui a perfeição por causa do tempo. Aqui um espaço em branco tem que ter um ponto. Vem para cá. e Bom, esse aqui eu vou deixar com mais de 80 colunas. Se está errado, vou deixar assim. Salve e sai. No copyright, você vai colocar todo o licenciamento do programa. É, nós já havíamos feito uma verificação. Aqui você vai botar a URL de onde ele foi baixado, o código fonte dele. Às vezes acontece do programa estar explicado num local, a página principal ser uma, mas o local de fazer download ser outro. Né? Acontece isso, então você vai colocar aqui. Os arquivos, em geral, são lá do Robert. Com copyright 2012-2014, sendo GPL 3 Plus, como nós já vimos isso lá no início. Né? Então aqui no copyright. Eu vou inserir isso aqui. Essas linhas estão a mais. E aqui eu digo que é GPL 3 Plus. Geralmente a gente escreve assim, abreviado. O empacotamento é de 2015 e eu sou o autor do empacotamento. O diretório Debian, tudo que está lá dentro, o copyright é meu. Geralmente a gente usa a mesma licença do autor, ou uma licença é, é, menos restritiva do que a do autor. Por exemplo, nesse caso, uma BSD, uma MIT, para o empacotamento também serviria. Mas muitas vezes a gente usa a mesma para poder haver a colaboração mútua eu mandar coisa para ele, mandar para mim, etc. E aqui é o texto integral da licença GPL, que eu tenho que tirar essas coisas aqui do final, que são apenas comentários. Esse é o arquivo de copyright, copyright do código fonte do autor, copyright do empacotamento. Tem copyright desses aqui que são enormes, impresso da 40 páginas, mas são programas muito complexos, libres extraordinárias, né? É, programas simples, geralmente terminam desse tamanho, desse jeito. Bom, docs. Docs são arquivos é, do upstream que serão instalados. Então, o readme. Aí tem que ver o seguinte, isso vai ser instalado dentro do pacote para o usuário final usar. Isso aqui é útil para o usuário final? Tem que ver isso. Primeiro, uma explicação de o que, que é o programa. Aqui já fala alguma coisa do uso, mas deve ter no manual online. Aqui já fala de umas coisas que talvez não tenha no manual online eu tenho que checar. Isso não tem no manual online. Checado. Essa parte aqui. Então realmente a licença não é tão útil porque já está no copyright. Mas realmente o README tem algum conteúdo que será útil para o usuário final. Então eu coloco no pacote. Não se coloca coisas inúteis. Holis vai fazer umas mágicas aqui. Eu vou tirar linhas de comentários, essa aqui geralmente a gente deixa, porque no futuro pode ser útil, não dá tempo de eu explicar agora linha por linha, mas, eu vou deixar essas daqui, isso aqui é tudo comentário, esse cara aqui, ele é meio mágico, esse cara aqui, ele, ele consegue fazer basicamente o seguinte, grosseiramente explicando. Ele olha lá no código fonte e fala assim, hum, o código é em C, hum, tem um copyright, hum, tem um makefile. Então, eu tenho que fazer ponto barra configure, é, eu falei copyright, configure, não antes. Ponto configure, make, make, install. Hum, isso aqui é um Java, eu tenho que fazer tal coisa. Ele, ele, ele tem essas percepções, então ele consegue fazer o configure e make, make install para a gente. Source. Geralmente ele tem um arquivo que é o format, que diz qual o formato é, de empacotamento que eu estou usando, que hoje em dia é o 3.0. E finalmente o Watch, ele é utilizado ah, para ver quais versões de, de programas estão no upstream. Então eu vou fazer um Watch aqui rapidinho, voando, do zero. Aqui dentro tem exemplos, mas eu vou fazer o seguinte: eu vou remover esse Watch aqui e vou fazer um do zero aqui. Primeira linha, obrigatória: versão do Watch 3. É o, o Watch hoje em dia está na versão 3. A gente coloca aqui o site do upstream e lá dentro tem links. Vários links, como eu mostrei antes. Né? Aí eu faço o seguinte, ó. É, eu coloco aqui da seguinte forma. Eu mando ele observar. Isso aqui vai me trazer uma relação de todos os links que tem lá dentro. É, esse espaço aqui faz com que isso aqui seja um grep em cima disso aqui. Isso é um grepe no conteúdo disso aqui, buscando links. Então olha o que vai acontecer. Se Santa Internet nos ajudar agora. Eu vou fazer aqui o comando e o scan lá no upstream, no diretório do upstream, e ele vai trazer de lá o que ele encontrou lá dentro de link. E nesses links, entre parênteses, eu vou ver o, a localização dos tarballs com as várias versões. Tá? Olha aí. E aí, eu escolho um, vou pegar esse aqui, ó, um pickup fix 0.6 targz, e essa é a fórmula do sucesso. Viram que estava entre parênteses? Agora eu vou fazer o seguinte: ó. eu vou colocar ele aqui, lembrando que isso aqui é um grepe, e vou dizer para ele o seguinte: ó. É, desculpa, esse aqui não é entre parênteses, mas vai acontecer um grep nele. Aqui é entre parênteses: ponto asterisco, qualquer coisa que tiver nessa posição, seguido de tarja z. Como é grep, eu tenho que proteger os pontos. Isso aqui é a expressão regular pelo ok? Resultado. Vamos ver se a gente consegue um resultado rápido. Voando, voando, voando. Tem um jeito melhor de fazer, que vai fechar mais a expressão regular e não vai te dar falso positivo e nem nada, mas isso aqui é o básico. E aí o que, que vai acontecer? Ele vai casar o que está entre parênteses, que vai bater na versão é, dos pacotes que está lá e. Ele já está dizendo aqui embaixo ó, que existe uma versão mais atualizada no site do upstream. E aí, o dia que isso acontecer, ele te avisa que tem uma nova versão do upstream para você empacotar. Aqui, para fazer o download, bastaria fazer menos/menos menos download e ele já faria o download da nova versão do upstream aqui no seu diretório. Tá? E você vai ter avisos de que ó, lá no upstream você tem a versão aqui 1.0.2, mas lá já tem 1.1.0, ok? É assim que funciona. Finalizado isso daqui, voltamos lá para o upstream, é, para o diretório Debian, eu dou o comando debuild e agora vai acontecer o empacotamento. Notem que aqui em cima ele fez aqui um make, não tinha configure nesse, nesse código, ele não fez um ponto barra configure, mas ele fez make, make, install, ele mesmo. Rodaram vários DHs checando um monte de coisa, que tem que estar de acordo com a política, e os DHs vão checando, e alguns trabalhos eles fazem para você. Por exemplo, documentos, a política diz que documentos que vão entrar lá no docs, que forem maiores que 4 KB, tem que ser comprimidos. O DH compress comprime para você esses documentos, já te dá pronto. E no final roda um cara chamado Lintian, que ele checa a política para ver se você não está ferindo a política em alguma coisa. Então vamos lá. Ó. Desatualizada a política. Está 395 e a atual é 396. É, isso aqui é um aviso normal, isso aqui é quando o, o, o autor assina com chave GPG o código dele, você pode colocar uma checagem, isso não é problema. Change log. Tem um template, que é justamente aquela linha que eu deixei lá explicando o que era o ITP. É, a descrição curta, a sinopse, começa com um artigo, lembram? A descrição longa tem uma linha muito longa, passando de 80 colunas. Aí você fala assim: tá, não entendi nada disso. Tudo bem, você faz assim, ó, aqui no, no diretório do upstream. No upstream. Ele mostra tudo de novo para você. Mas se você fizer um lint a menos i, ele te explica cada um. O que, que você tem que fazer, qual passo da política Debian você está ferindo, como você tira o problema, Tá ok? E o pacote ele é construído dentro do diretório Debian, nesse backup fixo aqui. Olha ó. Ó como é que ficou lá dentro. É gerado um um diretório pickup fix dentro do diretório Debian, e ele instala lá dentro. Depois ele zipa isso com um aplicativo chamado AR, AR, e daí sai o ponto .deb, que é um arquivo zipado com AR. Se vocês fizerem AR-X em cima de um ponto .deb, ele vai abrir. E vocês vão ver todo o conteúdo que está lá dentro. Em rápidas palavras, porque é um assunto mais complexo, mas para vocês terem um overview, uma noção, isso é um empacotamento, isso é um pacote. Esses linchans têm que ser todos eles sanados antes de se enviar para o Debian. São ações muito simples. Acabou já. Só para vocês verem aqui, eu vou fazer ações em dois lugares só, para encerrar. Então, aqui eu vou tirar o artigo, que o correto é isso aqui, o que ele faz direto. E aqui eu vou quebrar nas linhas 80. Quebrando meio de qualquer jeito por causa do tempo. Eita, que o cara escreveu coisa, acho que agora é o último. Pronto. Debuild de novo, ele faz tudo de novo. Ele limpa todo aquele diretório e faz tudo de novo. Já tenho menos lintians aqui. Uma coisinha ou outra, eu tenho que acertar. Pessoal, como eu falei, não daria tempo para perguntas. É, vai continuar a mini debconf. Obrigado por estarem comparecendo em massa a esse evento que é muito importante. Tanto ao Fisley, mas especificamente a Mini Debconf. E quem tiver dúvida, eu vou tirar meu material daqui. E fico ali fora uns cinco minutos para poderem me perguntar. É, fora da MiniDebconf, amanhã de tarde, eu dou uma palestra sobre iWatch, que é uma coisa muito interessante, inclusive para a segurança, contra a invasão de web server, essa coisa toda. Obrigado a todos, uma boa MiniDebconf.